E olha, faltam 2 dias para um dos maiores eventos do ano em Araçatuba, é o show da dupla Bruno e Marrone, que marca a retomada consciente dos eventos e faz parte das comemorações dos 30 anos do SBT aqui no interior. Vamos até o recinto de exposições, Rodolfo Pardini está por lá, afinal, é o local onde vai rolar esse grande show, viu? Conta tudo, Pardini. Contagem regressiva, né, Casagrande? A gente está aqui acompanhando aqui o pessoal que já está ali montando os camarotes, a área onde o público vai estar para acompanhar esse grande show da dupla Bruno e Marrone. Detalhe importante, o show vai acontecer aqui na Arena 3 do recinto de exposições em Araçatuba. Eu quero chamar a atenção do pessoal que está em casa, porque esse evento vai respeitar bastante as medidas de segurança contra a Covid-19. A arena ela é coberta, mas ao redor ela é toda aberta, justamente para ter circulação de vento, né? E uma coisa importante também é que essa arena ela tem capacidade de receber até 10 mil pessoas, só que o evento acabou limitando em 40%, então são esperadas cerca de 2.500 pessoas assistindo esse showzão aí do Bruno e Marrone. Agora, para dar mais informações, mais detalhes, estamos aqui com o Vinícius, que é da comissão organizadora desse show. Vinícius, boa tarde, obrigado pela sua participação aqui no SBT Interior. Ainda tem ingresso disponível, pessoal que quiser procurar, o que fazer? Temos ingressos disponíveis à venda digitalmente pelo site da bilheteriadigital.com e ingresso físico em Araçatuba no Quintal Cultural, que funciona das 9 da manhã até a meia-noite, agora, diariamente. Isso. Boa. Agora é importante assim, esses protocolos de segurança serão respeitados, né? Quais exigências vocês vão fazer para que as pessoas possam assistir o show com segurança? Respeitaremos todos os protocolos, exigiremos a carteirinha de vacinação das 2 doses ou dose única, se for o caso. E para quem não tem o esquema completo, a gente vai exigir o PCR feito com 48 horas de antecedência ao evento. Mesmo com o teste PCR, pelo menos uma dose, uma dose é necessária. E é um evento importante, né? Porque marca, apesar de forma ainda lenta, gradativa, é uma retomada econômica importante, né? Porque o setor de eventos ficou muito prejudicado por causa da pandemia. A gente fala que foi um setor que foi o primeiro a parar e o último a voltar, né? Por conta de que os eventos necessitam muito de aglomeração de pessoas, é basicamente isso. Então ficamos 20 meses sem eventos, desde fevereiro de 2020, e agora de forma gradativa estamos retomando. E acho que o show do Bruno Marrone, em todas as circunstâncias, vai ser assim, o primeiro dessa retomada, mas com um dos nomes mais fortes da música sertaneja brasileira. Então vamos falar um pouquinho do show tão esperado. Bruno Marrone deve começar a cantar mais ou menos que horas? Como que vai ser essa programação no dia? A abertura dos portões do recinto às 20 horas, salientando que a entrada de público é pelo portão 11, estacionamento ao lado da arena. O show do Bruno, às 21h15, abertura com o Tony Kleber, que é uma dupla que vai fazer essa antes do Bruno Marrone. E o Bruno Marrone, por volta de 11h15, 11h30, está no palco. Ingresso, quem adquirir ingresso, entrada é open bar, né? O evento inteiro é open bar. Então, os ingressos digitalmente pela bilheteriadigital.com ou então ingressos físicos, se quiser, no ponto de venda aqui em Araçatuba, no Quintal Cultural. E é um evento muito importante também, o SBT orgulhosamente também participa, né, desse evento, afinal de contas faz parte. É o nosso maior parceiro do evento, é o SBT. De novo, agradecer, comemorar o fim das comemorações de 30 anos do SBT vai ser com o Bruno Marrone. Fim das comemorações de 30 anos já começa 31. Tamo pronto. Show de bola, Vinícius, muito obrigado, boa sorte aí, tá? Obrigado a vocês pelo espaço e até quinta. Bom evento para vocês. Obrigado. Valeu. É isso, Marcelo, é isso. O pessoal realmente já se preparando aqui, todo mundo ansioso na expectativa desse showzaço do Bruno Marrone. Ingressos então, bilheteriadigital.com ou lá no Quintal Cultural em Araçatuba. Pessoal que quiser assistir, corre lá que ainda tem tempo de garantir a entrada. Legal, Pardini, obrigado, viu, pelas informações ao vivo aqui no nosso SBT Interior.